É, pessoal. Aí já passar aqui, ó. Motocross aqui do alemão Mesquita aqui, tenente ananias. Esse que tá de amarelo aí. É o que, Fifi? Eita, vamos fazer um monte de poeira, né? Solta aí. A mão tá abrindo. Vem lá pra dentro aí, né? É, alemão, agora é bom época de inverno na lama, hein? Vai segurar, João? Tu manda pra nós, Suzy? Mande. Olha! Acabou? Olha lá, não aparece. Aparece uma água. Chega, beijo. Vem pra cá, João. Lá vem, vamos ver! Não, meu Deus. Chega, Geraldo. Eu chego. Aí, a turma aqui do alemão Mesquita, tenente ananias motocross aqui, ó. Só curtindo aí, ó. Ali é Adriano de Amilson ali, da Bros laranja ali. Vem mais cabo aí atrás aí. Lá vem mais outra por lá, mano, velho. Ei, pode voltar pra cá, viu? Olha aí, Eduardo Braga, alemão Mesquita aí, ó. Tá dentro do mato aí, viu, Eduardo? Achou eu perdido aqui, ó. Esse vídeo aí, Eduardo, eu vou mandar a Francisca enviar pra você, que você me bloqueou. Olha, alemão aí, ó, só de boa aí, ó. A moto lá encostada aí, ó. Tá esperando os caras aí, viu, Eduardo? Vai ver outra turma ali. Outra turma. Vai cair na serra. Olha a torcida aqui, ó, torcendo aí, ó. Só de boa aí, ó. Armadão aí, ó. Chega, João, vem lá, João. Anda, só te chama essa vez. Aqui. Falta de cipó, né?
aí, mano Francisco. Motocross aí, pessoal aí, ó. Agora vem um chama ali, viu, mano, velho? Jonathan, chega. Um chama aí, mano, velho. Grimaldo. Bora, Jorginho! Jorge Luiz, meu safado! Tá vindo ali, João. Tá bom. Então não tá não? Vem, alemão. Tem outro enxame aí de moto aí. É moto, é moto. Pega aí, João. Pode, Jonathan. Chega. Mostra ali, cala a boca, deixa o João. Aí, mais outro pessoal chegando aí, ó. Pessoal passando aí, ó. Ainda vem mais moto ainda, pessoal. E aqui, vem mais. Aí a turma do alemão Mesquita. De Tenente Ananias, Rio Grande do Norte. Mesquita de tenente ananias. Vocês vão pra onde? João Pedro. João Pedro pra Mesquita. Ainda tem mais, Alão? Ainda tem mais? Vixe Maria, 100 e poucas motos, é moto, viu? Eles vêm por dentro dos matos aí, Francisco, aí, ó. Que tá a estrada aqui, eles vêm por dentro aí nas trilhas aí, cortando aí, ó.